Now. Olá amigo, olá amiga, olá cidadão, olá cidadã. O vídeo de hoje é a respeito da Plus One Launcher. Com ícones inspirados na One UI da Samsung, uma barra de pesquisa com cores gradientes, um widget de relógio e servidores online para personalização, essa é a Plus One Launcher. Começando pelas animações do AppDrawer, animações bem fluidas, a Plus One Launcher tem bastante customização, desde wallpapers online, funções para editar sua home, funções de widgets, funções de efeitos, funções de temas, opções de esconder aplicativos e muito mais. Na aba de wallpapers, você tem temas online, você tem wallpapers animados online e wallpapers online. Na aba de editar a sua home, você consegue selecionar qual home vai ser a padrão e consegue apagar a sua home. Se você vê que ela tem muitos itens e vai ficar mais difícil de apagar, você apaga ela logo de uma vez. Temos a famosa aba de widgets, nada muito especial até aqui. Logo em seguida, temos os efeitos e animações, que são animações em 2 ou 3D para rolagem da sua tela inicial. Você pode adicionar essa animação também no seu AppDrawer, que é a sua telinha de aplicativos. De fato, é uma launcher muito bonita, eu gosto muito dessas launchers que tem servidores online, que você pode baixar wallpapers, você pode baixar temas, live wallpapers, tudo isso fora que ela tem um limpador de RAM ali. E abrindo a aba temas, carregamos a aba que todos vocês querem ver, que são os teminhas online e também tem wallpapers, como eu já expliquei pra vocês, live wallpapers e tudo mais. Peço perdão pra vocês pela ausência aqui no canal, tô meio zoado das ideias, fora que eu tô doente, porém, o canal não vai parar. E voltou justamente com a Plus One Launcher, com live wallpapers online, telas de bloqueio online e wallpapers e temas online. Por último, a função de esconder aplicativos é bem útil, caso você queira esconder o Tinder da sua namorada, por exemplo. Eu gostei muito da identidade visual e dos ícones dela, achei bem bonito. Nas configurações da Launcher, temos ainda mais customizações, parece muito com a interface da antiga TouchWiz da Samsung. Temos configurações de meteorologia, temos tantas configurações aqui que eu não vou poder mostrar tudo pra vocês, senão esse vídeo vai ficar com 10 minutos. Para você fazer a instalação é tudo muito simples, você vai precisar da Google Play Store e procurar por Plus One Launcher, ou clicar no link aí que eu vou deixar na descrição. Espero que tenha gostado. Fui. Follows.